sofre coração que chega, o zói mareja, que peleja de missão. Sobre a estola desse homem que clareia nos caminhos a visão. A pedra fundamental da nossa igreja, o sangue, o vinho, a carne e o pão. Pelas mãos de quem trabalha nessa mesa, a transubstanciação. E eu tenho certeza que não há riqueza maior que o amor, que há em toda missa, em cada clamor, que esse homem santo leva a Deus um canto que transforma o coração. Quem busca a esperança no olhar de uma criança vê que é importante para um país uma igreja santa, e na comunidade onde mora um padre o povo vive mais feliz. Obrigado, Helga, por tanto carinho. Essa sua homenagem eu quero agora estender a todos os meus irmãos padres, a quem peço a bênção sacerdotal. Às vezes cedo o desejo bate à porta, vai seguir a vocação. A saudade em seu peito é contratempo, Deus segura em sua mão. Como um pai que dá vida por seus filhos, o padre doa o seu viver. Farol que indica o rumo num mundo perdido, quem abre os olhos pode ver. E eu tenho certeza que não há riqueza maior que o amor, que há em toda missa, em cada clamor, que esse homem santo leva a Deus um canto que transforma o coração. Quem busca a esperança no olhar de uma criança vê que é importante para um país uma igreja santa, e na comunidade onde mora um padre o povo vive mais feliz.